Cheers. Cheers. Prost. Skål. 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 Absolutely. What are you drinking? Just Hans Christian Andersen. Red, red one. É uma honra, é um prazer estar cá. Sempre será. Cristiana, homenagem a Cristiana Andersen. E gosta? Muito. Uma maravilha. Uma maravilha. Like this. O Cortes Cima já ganhou quantas provas? Duas. Duas provas. E o que é que está no top agora? Estou a ver o Cortes Cima, o corrente. Está muito bem. Isto é o 2008. Liga Nacional é que acho que é pior. Você é mais para Toriga? É, mais para Toriga. Ela é uma Toriga. Eu? Para já todos. Brincadeira. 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 Brincadeira.